A pedido do vereador Nicola Martins, a Tribuna Livre desta semana contou com a presença de representantes da Defensoria Pública do Estado de Santa Catarina. O órgão tem como missão prestar assistência judicial e extrajudicial de forma gratuita. Então nós adotamos um critério que nós chamamos de socioeconômico, que é a renda familiar, de forma geral, de até 3 salários mínimos. É direito de família, que é questão de divórcio, de pensão, situações relacionadas de guarda de filhos, direitos à saúde também é uma demanda muito delicada, na qual a Defensoria Pública é muito atuante. Também direito à educação, principalmente na situação, não se limita a isso, mas que a demanda maior é de vagas em creche. Também demandas cíveis no geral, principalmente a consumidor, ou questões contratuais, processuais indenizatórias. Às vezes as pessoas não sabem que podem cobrar pensão, eu até fico surpreso quando as pessoas me perguntam: ah, eu posso cobrar pensão pro meu filho? A gente é assim, ué, mas claro que pode. Pra gente, às vezes, é óbvio, a pessoa não sabe que ela pode cobrar a pensão do pai pro filho. Aproveitando o espaço, eles também falaram da evolução da defensoria instalada em Criciúma. Então, hoje, estabelecemos o núcleo da infância e da juventude, dos direitos da pessoa idosa, das pessoas com deficiência, o núcleo da cidadania, da igualdade, da diversidade, dos direitos humanos e coletivos, o Núcleo Especializado de Defesa do Consumidor e Apoio Cível, que é um núcleo bastante recente, recém-criado, né, no âmbito da Defensoria Pública, o Núcleo de Promoção e Defesa dos Direitos das Mulheres, o Núcleo de Habitação e Urbanismo e Direito Agrário e também o Núcleo Especializado de Política Criminal e Execução Penal.